Hoje é um novo dia, de um novo tempo que começou. Nesses novos dias, as alegrias serão de todos. É só crer, todos nossos sonhos serão verdade. O futuro já começou. Hoje a festa é sua, hoje a festa é nossa. É de quem quiser, quem vier. Festa é sua, hoje a festa é nossa. Sai daí que a gente já volta. Hã? O final do ano já chegou, tá aí, e com ele a esperança de que você vai conseguir quitar todas as suas dívidas. Aí você vai gastar todo o seu dinheiro e vai fazer dívidas novas. Mas agora não é hora de você pensar nos seus problemas. Por isso, eu vou ensinar pra vocês 5 drinks pra você fazer aí na sua festinha da virada. Vamos lá? Tchau! Que passou 17 vezes num único ano? Lagoa Azul! É por isso que esse drink, eu chamo ele de cinema em casa. Ele é azul, e azul representa tranquilidade, todas essas coisas assim. Mas se bem, gente, que se você quisesse mesmo tranquilidade, você tava vendo a receita do chá de erva cidreira, né? Da bebida alcoólica. E pra fazer, você vai precisar do quê? Anota aí. Uma dose de curaçao azul, meia dose de vodka, refrigerante de limão, gelo. Vamos colocar uma dose de curaçao azul na nossa coqueteleira. Uma dose são 4 a 5 segundos com a garrafa virada. Se você gosta demais, você espera mais um pouco. 1, 2, 3, 4, 5. Vou colocar meia dose de vodka. Ops, 1, 2, 3. Ok. Tá bom. Ok, mais um pouquinho. Agora a gente vai colocar o gelo. E vou chacoalhar por alguns segundos. Você pega um copo bem bonito, esses que você roubou da tua mãe, e aí você coloca a bebida aqui dentro. Olha! Cor da bebida. Se eu fosse criança, eu já ia tomar isso. Por isso que traz tranquilidade. Ouça esse som. Agora vamos colocar o refrigerante de limão, que eu vou usar ele para completar o copo. Veja, borbulhante. A gente, como eu sou uma pessoa que eu almejo a tranquilidade na minha vida, pra eu poder dormir até meio-dia sem ser acordado com a minha vizinha gritando "Sale, vírus bife!", eu vou tomar esse drink incrível. Tem gostinho de infância, gostinho de geladinho que você comprava por 10 centavos da sua vizinha. É o mesmo gosto, só que vai te dar um barato. Pessoal, eu acredito em duendes. E é por isso que esse drink que eu vou ensinar agora pra vocês, ele é da cor amarela. Porque todo mundo sabe que amarela traz dinheiro. E além de dinheiro, o que você quer nesse ano novo? Você quer emagrecer? Você quer arranjar um trampo? Pra arrumar um trabalho, gente, é só você mentir na entrevista. Jamais seja você mesmo. Não que eu tenha feito isso, meu diretor. Pra entrar aqui. Se você quer emagrecer, in natura. Ou cogumelo do sol. Cogumelo do sol emagrece? Não. Pra fazer esse drink da cor amarelo, que eu chamo de Yellow Drink Beach Rich, mas ele é conhecido como mimosa, tanto faz, você vai precisar de suco de laranja, champanhe. Primeiro você vai pegar uma taça. Uma taça, ou um copo, ou um galão, ou uma piscina de 2.000 litros. Depende do tanto que você for tomar. Porque o esquema é o seguinte: é uma parte de suco de laranja para duas partes de champanhe. Vamos colocar. Ok?
aqui tem uma parte de suco de laranja. Agora a gente vai colocar duas partes de champanhe. Veja, Manuel Carlos, Helena morreria de inveja. Olha só, o nosso drink já tá pronto. Se você puder em casa, uma dica que eu te dou: usar laranja de verdade pra fazer o drink fica muito melhor. Se não puder, use de caixinha mesmo, que também vai ficar legal. Pode provar? Bolinho pequeno, só pra sentir o gosto. Aham, Cláudia, senta. Esse drink tem um gostinho tropical. Ele tira um pouquinho o gostinho da champanhe, da champanha, mas deixa um gostinho brasileiro. Só falta sambar. Esse drink agora é pra você que compra Telecena todo mês. Telecena de Ano Novo. Que sonha em ser sorteado e participar do programa do Silvio. Esse drink é pra você, porque ele é verde e verde. Verde. Sim, eu vim do interior. O que, que é? É esperança. Passou mal? Não toma mais glicose. Toma Grincose, que é o drink que eu inventei. Na verdade, o nome real dele é Vereda Tropical. La Vereda Tropical. Vale a pena, verde novo. Ok, vamos para os ingredientes. Uma dose de leite condensado ou 5 colheres de sopa, 300 ml de refrigerante de limão, 150 ml de licor de menta, 6 cubos de gelo e 3 folhas de hortelã. Primeiro passo, pega no bumbum. Vamos reservar as 3 folhas de hortelã. Agora a gente vai colocar no liquidificador os 300 ml de refrigerante de limão. A gente vai colocar o leite condensado, que são 5 colheres de sopa. A gente vai colocar 150 ml disso aqui. Conta 15 segundos com a garrafa virada. A gente coloca a kriptonita aqui. Superman ficou pra 6 pedras de gelo. Conte comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ponto para a equipe dos meninos. Vamos bater a homenagem ao Nerdoy. Pronto. Agora a gente vai colocar no nosso copo. Se chegar a sua avó na tua casa nessa hora, você fala que é um suco de couve. Mas e as 3 folhinhas de hortelã que você coloca assim pra enfeitar, ó? Gente, esse drink, ele é cremoso. É sério, é o drink mais cremoso que a gente já fez. A mina toma 3, 4, 5 disso aqui. O que ela faz? Nesse drink eu vou fazer pra você que quer pagar de rico. Bebê, pinga com suco de pera. Para de ser bagaceiro, isso aí você fazia com 17 anos no posto de gasolina. Então não, né, Carolina Ferraz? Que eu sou rica! Ela é de cor, ela é da cor laranja. E laranja, o que que é? Laranja é felicidade, é alegria. E o nome dele é Cure. Eu não sei se se pronuncia assim, pode se pronunciar Cole. Cure. Uma colher de licor de cassis e prosecco ou champanha. Vamos colocar uma colher do licor de cassis. Tá aqui o cassis dentro da taça. Agora que vem todo o charme. A champanhe aqui no cassis. Vou dar só um golinho para saber se é bom ou não. Não deu pra sentir muito gosto. Acho que eu preciso de mais um pouco de alegria na minha vida. Come on. Ok, ganhei uma segunda da produção. Vamos provar pra ver se é bom. Sabe quando você vai no japonês e ganha sobremesa de graça quando tem rodízio? Ou mamão com cassis? Eu gosto disso. Só que é borbulhante e vai te dar um baratinho. Pessoal, esse drink que eu vou estar agora é um drink pra quem tá precisando do quê? De paz. Por quê? Porque ele é branco e branco significa a paz. Da tema. Você que fica aí gritando no seu programete, pedindo imagens e atormentando a vida do comandante Hamilton, para com isso. Comandante Hamilton,
Você vai ser feliz. Porque da Atena, a partir de hoje, você vai tomar esse drink da cor branca, que é o Pina Colada. If you like Pina Colada. Mas eu vou chamar de Datenas Drink. Agora eu quero imagens. Você vai precisar do quê? Uma dose de rum, uma dose meia de suco de abacaxi, meia dose de leite de coco, gelo, 5 colheres de leite condensado e 2 colheres de creme de leite. Vamos colocar agora a dose de rum. O suco de abacaxi. Eu vou usar um dosador. Se você não tem, coloca umas 7, 8 colheres de suco de abacaxi. Agora eu vou colocar o leite condensado, creme de leite, leite de coco, pedra de gelo. Aí eu vou fechar, tudo bem fechadinho, e vou chacoalhar. Vamos colocar num copo bonito. Vamos experimentar. Gente, que gosto de picolé de coco. Isso aqui não vai dar certo. Feliz ano novo, paz. Arrebentou antes. Meu PlayStation. Tá bom. Hoje a festa é nossa.